Boa tarde, pessoal. Meu nome é Marcelo e hoje nós iremos acompanhar a perfuração de mais um poço artesiano que o governo Bolsonaro perfurou no Nordeste. Iremos ver a alegria do povo com a chegada das águas, um povo tão sofrido que historicamente sofreu com a falta d'água e que, nesse governo, a luta contra a seca é uma das principais ações do governo federal na região Nordeste. Então, pessoal, agora vamos ver mais informações com o presidente Bolsonaro. E o presidente Bolsonaro publicou em sua rede social: em 3 anos e meio, foram perfurados 375 poços no Rio Grande do Norte pelo Ministério do Desenvolvimento Regional. Garantia de água para matar a sede das pessoas e reduzir a dependência dos carros-pipa nos municípios do semiárido do estado. Então, pessoal, vamos assistir. Pessoal, e agora nosso vídeo está chegando ao final, mas não se esqueçam de deixar o like, se inscrever, compartilhar e ativar os sininhos para receber as notificações e ficar por dentro de tudo que acontece no Brasil. E até o próximo vídeo!